Ligue sua JBL. A luz de status vai acender e, em seguida, você vai ouvir um som parecido com um dedilhado em um violão, indicando que a caixa está ligada. Pressione os botões de aumentar o volume e reproduzir. Mantenha-os pressionados por cerca de 10 a 20 segundos, ou até a luz de status se apagar. Remova a caixa de som da lista de Bluetooth do dispositivo ao qual ela está conectada. Faça isso para que o iPhone, Android, notebook ou qualquer outro dispositivo pareado não tente se reconectar após descobrir a caixa de som novamente. Religue a caixa de som JBL depois de alguns segundos. Após resetar a caixa, espere cerca de 30 segundos para religá-la. Ligue sua JBL. Este método serve para caixas de som JBL que têm ativação por voz e a funcionalidade Smart Home. Pressione o botão de mudo por alguns segundos. Pressione-o por 15 segundos ou até a caixa de som desligar. Remova a caixa de som da lista de Bluetooth do dispositivo ao qual ela está conectada ou de aplicativos Smart Home. Faça isso para que o iPhone, Android, notebook ou qualquer outro dispositivo pareado não tente se reconectar após descobrir a caixa de som novamente. Religue a caixa de som JBL depois de alguns segundos. Após resetar a caixa, espere cerca de 30 segundos para religá-la. Ligue sua JBL. A luz da bateria vai acender e, em seguida, um anel de luz em torno do botão de energia vai ficar azul se a caixa de som estiver conectada via Bluetooth. Pressione os botões de abaixar o volume e energia. O anel de luz em volta do botão de energia vai piscar na cor vermelha 3 vezes e, em seguida, ficar azul e se apagar, indicando que o processo deu certo. Remova a caixa de som da lista de Bluetooth do dispositivo ao qual ela está conectada. Faça isso para que o iPhone, Android, notebook ou qualquer outro dispositivo pareado não tente se reconectar após descobrir a caixa de som novamente. Religue a caixa de som JBL depois de alguns segundos. Após resetar a caixa, espere cerca de 30 segundos para religá-la. Ligue sua JBL. A luz de energia e o anel em volta vão acender e ficar brancos. Pressione os botões de aumentar o volume e Bluetooth ao mesmo tempo. Na caixa Shard 4, esses botões costumam ficar lado a lado no painel de controle. Remova a caixa de som da lista de Bluetooth do dispositivo ao qual ela está conectada. Faça isso para que o iPhone, Android, notebook ou qualquer outro dispositivo pareado não tente se reconectar após descobrir a caixa de som novamente. Religue a caixa de som JBL depois de alguns segundos. Após resetar a caixa, espere cerca de 15 segundos para religá-la. Curta o vídeo e inscreva-se no nosso canal para receber mais dicas.